Ok, professor, deixamos ao vivo. Bem-vindo de volta nesse último dia. Parabéns a todos que chegaram até aqui. Boa tarde, pessoal. Sejam bem-vindos de volta. Esse último dia da escola do CBPF. Essa maratona. Pois é, que bom que estão todos vivos. Por enquanto, ainda poucos. Temos aqui cerca de 30 pessoas. Teve um aluno meu que perguntou sobre que deu um recado de alguém que estava querendo os slides, né? Eu vou colocar lá. Só estou um pouquinho enrolado para fazer tudo ao mesmo tempo. Eu estou aqui mais preocupado em que o códigos estejam funcionando para a gente olhar eles um pouquinho, né? Já tem uma pergunta, professor. Ah, pode fazer. A Mariana está querendo saber se tem algum pacote de FITTLE que calcula o volume, que calcula o volume comóvel entre duas faixas de redshift. Acho que o pai faz isso. Bem simples, inclusive, no Astro Pi. Pode pegar ali nos exemplos. Se você não conseguir, você pode mandar um e-mail para mim. Te indico como é que faz. Acabou que eu não teve nenhum exemplo que era Astro Pi puro, né? Só usando algumas funções do Astro Pi. Deixa eu abrir o outro Google Colab aqui, enquanto vocês estão entrando. Estamos em 50 pessoas, 50 sobreviventes. Hoje dá até tempo de pentear o cabelo. Se tiver mais alguma pergunta, pessoal, aproveita esse momento, né, que a aula de hoje vai ser um pouco corrida, porque tem muita coisa que eu gostaria de falar, e deixar aquele gostinho, né, do que a gente está fazendo aqui no CPPF, o que eu estou fazendo em termos de cosmologia observacional, o grupo que trabalha aqui também comigo, né, então, enfim, não vou conseguir falar tudo, né, mas pelo menos uma parte. E aí,
A gente pode melhor aproveitar esse momento para conversar do que depois. Vocês podem dar um feedback também, tá? Para mim é valioso, mesmo que você seja um hater. Porque, como eu já falei antes, eu nunca tinha feito esse curso denso assim, né? E ainda mais na semana que eu estou fazendo outro curso, que é o de inteligência artificial. Né? Então, é um duplo desafio fazer isso tudo, manter o ritmo das outras coisas. Né? É bastante extenso, né? Durante a semana, ao mesmo tempo, é muito pouco tempo para falar o que a gente gostaria. Né? Então, a gente tem que fazer um recorte, como eu falei com vocês. Então, esse feedback é sempre bom, mesmo que seja um feedback negativo, para a gente entender esse recorte, se ele fez sentido, porque não adianta nada eu ficar aqui falando para ninguém entender, né? Então, um pouco isso. Se tiverem algum feedback, quiserem fazer um comentário, também, além de ter alguma dúvida, né? Vocês podem ficar à vontade para fazer. E se não, já vou começar aqui nos meus enorme quantidade de slides. Para a gente não perder muito tempo hoje, né, já que tem muito assunto. E sempre falta muita coisa, a cosmologia nunca acaba. Né? Hoje a gente vai falar um pouco de estruturas, dá só um gostinho das estruturas. Né, para vocês entenderem o que a gente está falando. Fazer umas mensagens finais, contar um pouco daquilo que a gente está fazendo aqui e, dando tempo, a gente vai dar uma olhada aqui nos Google Colab. Certo. Só separar aqui. Acho que já dá para ir começando, né? Então, estamos chegando às 80 pessoas aqui, um pouco menos do que ontem. Mas vamos lá. Vou compartilhar minha tela aqui. Vou deixar as outras aqui para não interferir. Boa tarde. Todo mundo aqui? Nós chegamos a 80 pessoas. Vamos lá. Então, a gente falou ontem um pouco desse modelo de universo, modelo de concordância, né? O universo ainda não estava perturbado. Aí eu comecei a tocar o assunto aqui da... O universo não é homogêneo completamente, né? Tá de conta, senão as estruturas não se formariam, nós não estaremos aqui para ter essa conversa. E aí, o que eu tentei fazer foi dar um panorama para vocês entenderem isso, né? Como eu estava falando anteriormente, né? Tem duas grandes maneiras de você olhar para esse universo. Uma dessas maneiras é você olhar, né, em termos de observações, olhar a distância de diâmetro angular, olhar a distância de luminosidade, ou seja, procurar distâncias e saber que o modelo cosmológico depende das distâncias, perfeito? E o outro é você analisar as estruturas, né, as flutuações de densidade nesse universo. Tem várias maneiras de você analisar essas flutuações de densidade. É isso que a gente vai falar aqui agora. Mas, grosso modo, a ideia geral é que você vai contar a galáxia, você vai contar a densidade através do efeito de lente gravitacional, porque ele altera a posição
ligeiramente alterar a forma dos objetos. Você vai achar N maneiras, inclusive na relação córnea de fundo, ver a variação da temperatura. Você vai encontrar várias maneiras de tentar vincular esse contraste de densidade, né? essa variação de densidade, seja no óptico, seja na radiação cósmica de fundo, seja analisando as formas das galáxias, sejam de muitas maneiras possíveis. E aí a gente vai começar a fitar essas curvas, né? A gente vai começar a fitar, depois da rotação de densidade, vai fitar o power spectrum, a gente vai falar um pouco do que é isso, e vai fazer isso, né? Só que essas estruturas, né, como o redshift, né, quando você olha, né, para a história do universo e depois você vai ver redshifts mais altos, o que vai acontecer? Você está olhando em momentos diferentes do universo, né? Então, a primeira coisa que, quando você vai fazer esse tipo de análise, que eu estou pensando aqui de cluster, de weak lensing, você precisa saber o redshift. E eu falei com vocês, né, eu mostrei até o mapinha do Sloan, que é esse mapinha que está aqui em versão menor, né? Do Sloan, eu mostrei para vocês, conversei com vocês que a gente faz isso, né? A gente obtém redshift, como é que pega o redshift com o espectro, só que isso não é prático, isso não é a forma como se faz, né? A obtenção do redshift, né? De maneira geral. Por quê? Porque você só consegue pegar poucos objetos. Claro, isso é a melhor maneira, essa é a maneira mais precisa, essa é a maneira padrão de você ter essa medida. No entanto, ela tem um problema, que ela só consegue ser coletada, é um dado muito caro. Toda vez que você vai fazer esse tipo de análise, contar a galáxia, né, medir efeito de lente gravitacional, né, essa pequena variação na forma dos objetos devido à presença da massa, fazer esse tipo de mapeamento para depois você fitar, né, essas sobredensidades, o espectro, o power spectrum, você vai precisar saber uma estatística muito grande de galáxia, muitas das vezes, né? Nem sempre, às vezes você consegue ter, existem surveys espectroscópicos, né? Mas, enfim, em várias das aplicações que a gente vai falar, isso é um mote, né? Uma coisa que vai estar sempre recorrente acontecendo, vai ser necessário obter redshift. E, como eu falei, é proibitivo você fazer isso em grande escala. Por quê? Qual é o método tradicional? Né? O método tradicional é você, né, fazer você pegar uma fenda, tá? Fazer a luz da galáxia, por exemplo, passar por uma fenda, e isso vai decompor a luz, né? E aí vai fazer o espectro da luz, e aí você vai tentar medir o espectro da luz, certo? Em diferentes comprimentos de onda, nesse eixo que você está vendo aqui, né? Esses eixos que vocês estão vendo aqui. E essa é uma das maneiras, né? Você pega o espectro, né? Basicamente, pega uma fenda, passa a luz, e a luz, né, vai sofrer difração. A outra forma de você... E isso é uma forma muito ineficaz, você faz evento a evento. Como você está decompondo a luz do objeto, em muitas... Opa, desculpa. Ao longo do comprimento de onda, isso vai fazer com que você perca sinal ruído, perca sinal, né? Na verdade, a relação sinal ruído vai ficar mais baixa, né? Porque quando você vê a imagem como um todo, você está somando aquilo, né? Ali não, você está pegando o sinal em cada uma das, você está olhando para o sinal em cada uma das dos comprimentos de onda. Então, tipicamente, você vai ter que ficar mais tempo olhando para aquele objeto. Primeiro, você vai fazer, né? Você botou a fenda, você vai olhar ele um por um, né? Você botou a fenda ali, e aí você vai olhar ali. Isso é uma coisa, e um por um. E a outra coisa é que você ainda tem que ficar um tempo a mais olhando para aquele objeto, para que você colete luz suficiente ao longo dos comprimentos de onda para poder medir esse espectro. E isso é uma coisa muito ineficaz, como você pode imaginar. E para a gente começar a pensar nessa estatística, nesse big data, no caso de grandes surveys cosmológicos de imagem, você vai precisar, de imagem no óptico, você vai precisar ter outras abordagens, né? E uma solução, por exemplo, né, são os IFU, né, são Integral Field Units,
no qual você vai, você consegue analisar múltiplos objetos, né? Então, aqui tem dois esquemas de espectroscopia de multi-objeto. Um é um conjunto de microlentes, que cada um ligado a uma fibra, né? Então, ao invés de você ter aquela figura tradicional da CCD, você vai ter um conjunto de microlentes, e eles vão coletar essa luz, e vão analisar a luz ponto a ponto, né, que você está olhando. Então, essa é uma saída, é um pouco melhor, né, ponto a ponto, né, ao longo da lente, né, que focou. Isso é um pouco melhor, você consegue pegar mais de um objeto por vez, mas isso ainda está longe de ser de você realmente fazer uma análise, digamos assim, que seja comparável à quantidade de objetos que você olha numa imagem, né? O outro esquema segue o mesmo tipo de filosofia, né? Só que ele vai olhar em slices da imagem, vai decompor essa luz ao longo de cada uma desses slices da imagem, e, portanto, você vai obter um espectro, tá? Então, você pega cada um desses pedacinhos, separa, né? E vai analisando a luz. E aí você vai ter uma outra maneira de você enxergar muitos objetos de uma vez. De novo, ainda não vai ser o bastante para pegar todos os objetos, né? Inclusive que quando você pega uma imagem, você localiza os objetos, você sabe onde eles, você faz um processamento da imagem para você localizar eles. Então tem todo um processamento também que é importante ser feito. No caso dessa na espectroscopia de fenda, você de fato já sabe onde está o objeto, só aponta para ele, né? É porque você tem que posicionar a fenda, né? Então, como você fazer uma varredura de imagem, né, a fenda é de todos esses métodos, nem precisa dizer que é menos adequado. Então, qual é a solução que a gente dá para isso, né? Isso tem a ver com o collab que já está lá, que vocês podem ter rodado se vocês quiserem, né? Que é o de redshift fotométrico, né? A solução é redshift fotométrico. O que é isso? Isso aqui vocês estão vendo é um espectro. Perfeito? E desse espectro que vocês estão vendo aqui, vocês, nessa curvinha aqui, né? E esse espectro, ele está com alguns pontos marcados, tá vendo? Os pontos marcados simulam como se fossem observações de imagem em filtro. Então, o que acontece? Você pega ali a tua câmera, você põe um filtro na frente dela. Esse filtro só vai passar frequência de tanto, como é de onda de tanto a tanto. Beleza. E aí você vai coletar luz naquele range de frequência e isso vai virar um pontinho. Tá? Então, um survey que está sendo planejado, vai começar muito em breve, que vai ser provavelmente, né, o maior experimento, é o maior experimento de cosmologia no óptico nessa década. Né, que já vai começar o LSST, ele tem esses, ele vai trabalhar nesses seis filtros que vocês estão vendo aqui, tá vendo? Portanto, ele vai ter esses seis pontinhos, certo? Porque ele vai olhar, né, em algumas janelas, né? Esse pontinho representa o centro dessa janelinha que ele está olhando. E aqui é um, eu trouxe isso de uma referência de um paper que eu já li muitas vezes por conta do meu trabalho pregresso em que eu estava construindo detectores, né? Sim, eu já construí até detector. Ele é uma proposta, né, justamente em que ele vai olhar um quantitativo muito maior de regiões, né? Ele vai ter uma resolução maior em termos de espectrais, né? E ele vai olhar muito nesses pontinhos verdes. E que a gente faz com esses pontinhos? Bem, a gente faz um fit. Né? Tem duas grandes maneiras de você fazer isso. Um é o template fitting, né? O outro é o machine learning, né? Acho que, né, vocês devem ter visto que eu dei um outro curso, muitos de vocês estavam no outro curso, então, de deep learning, então vocês devem imaginar qual é a minha maneira predileta de olhar esse dado, né, para obter o redshift, né? Então, a gente vai fitar, né, através de um método de machine learning treinado, ou através de um de um conjunto de templates para fitar o melhor modelo,
né, o conjunto de melhores templates, né, para obter o redshift fotométrico. Agora, pare para você para pensar que é bastante incrível você imaginar que você tem um espectro complexo no qual você identifica as linhas de emissão, por exemplo, ou as linhas de absorção, e você vai identificar os elementos químicos, e a partir disso você mede um redshift super preciso. Eu estou te falando, com 5 pontos, 4 pontos, você já é capaz de fazer uma estimativa desse redshift, ao invés de usar a curva inteira, né? Então, essa é bastante, assim, para mim, pelo menos, é uma coisa surpreendente como funciona bem, né? E como é que a gente faz isso, né? Aí, se você já viu o curso, você vai ter um flashback agora. É como é que a gente trabalha com o machine learning para resolver esse problema, né, do redshift, né? Então, seu curso de cosmologia computacional, eu estou comentando sobre o Colab que está lá disponível para vocês. Tem mais 2 que já estão prontos, mas não estão no site, que não deu tempo de eu botar ainda. Mas eu vou tentar mostrar na aula de hoje, se der tempo, né? Um é de combinação de parâmetros cosmológicos, e o outro é aquele de strong lensing que eu prometi ontem. Tá? Então, o que vai ser feito, né? O que a gente faz no caso para obter esse redshift estimado a partir de algumas imagens, né? Ao invés de você ter o espectro? Você, através da perspectiva do machine learning, você usa um conjunto de dados classificados. Né? O que dados classificados são esses? Você vai pegar essas magnitudes, esses brilhos, né, nesses diferentes filtros que vocês estão vendo aqui, que foram observados por um survey de imagem, né? Então, o survey de imagem olhou numa banda, depois olhou na outra, fez uma imagem numa banda, fez uma imagem na outra, fez uma imagem na outra. Você pegou aquela imagem, você colocou lá dentro no computador, você pré-processou ela antes de mais nada, depois você usou um aplicativo para encontrar quais são as galáxias e medir suas magnitudes. Depois que você fez isso, você vai ter um conjunto de magnitudes, né, em cada uma dessas bandas, e algumas desses objetos que você imaginou, por uma, alguém em algum momento já tinha tirado o redshift espectroscópico dela, né? Então a gente tem esse conjunto de treinamentos, né, que vem da própria, diferente do que eu falei lá no caso do curso de Deep Learning. Nesse caso, esse conjunto de treinamento é um conjunto de dados que você tem a magnitude e que você já tem previamente a resposta precisa, é o redshift espectroscópico, uma vez que ele já foi medido com outra coisa. Quando eu falei isso na época no curso lá de Deep Learning, eu estava usando um outro exemplo. Eu falei, você pode dar simulações. Aqui você não precisa de simulações, porque você quer. Você tem um dado que é, digamos assim, de pior qualidade, mas muito mais abundante, e um dado de alta precisão. Você só precisa ligar o dado de alta precisão aos dados que é muito abundante e que não tem tanta qualidade, né? Para estimar, fazer uma estimativa, fazer uma regressão. E você vai fazer uma série de cortes, pré-processamento, você tem uma série de questões de viés de seleção na hora de trabalhar isso, não é uma coisa muito trivial. Vai separar em treino e validação, 2 conjuntos, né? Vai, então, treinar a partir de uma arquitetura de machine learning, a sua preferência, que não precisa ser deep learning. O exemplo que eu coloquei para vocês é de random forest, para complementar, inclusive, um pouco aquilo que a gente falou lá no curso de Deep Learning, tá? Então, não é Deep Learning, é Random Forest, é um outro método de Machine Learning, bastante tradicional. E depois de você fazer esse treinamento, você vai avaliar esse modelo num conjunto de testes, certo? E vai ver se ele está batendo com a realidade que você espera, né? Nesse caso, especificamente, do redshift, você vai ter um dataset gigantesco para você rodar. Então, é bom que você tente certificar que esse dataset que você está rodando, gigantesco, que não tem resposta, no qual você vai executar o seu modelo treinado, ele tenha alguma... você consiga, né, de alguma forma, aproximar esses 2 datasets. Né? Essa é uma questão. Nem todo mundo faz isso. Tem várias maneiras de você tentar evitar o viés desse dataset. Mas pode ser que o seu dataset seja muito enviesado, e tudo é errado, e aí você volta para a estaca zero, olhar se você tem mais dados disponíveis, olhar se o seu pré-processamento está bem feito, ou eventualmente tunar o seu método de machine learning que você estiver usando.
E aí você vai finalmente poder construir essa estimativa para um conjunto de dados, né? Então, esse aqui é daquele do exemplo do Colab, né? Em que vocês estão vendo exatamente o Z fotométrico e o Z espectroscópico, né? Ali eu disponibilizei dados do Sloan, então esse é o plot, né, X igual a Y, para vocês darem uma olhada e entenderem se funcionou ou se não funcionou essa estimativa, tá? E aqui tem algumas das métricas que a gente usou e tal, para chegar a essa conta, né? Tem uma versão desse plot lá no Colab. Isso aqui é uma figurinha para lembrar vocês aquilo que eu acabei de falar, dos filtros, que são os filtros da imagem, são os filtros no qual você está imaginando, né? Os filtros que estão imaginando não são os filtros desse dataset, são filtros parecidos, tá? Porque são filtros do tipo do filtro Sloan, né? Mas esses, no caso, são os filtros do LSST, dessa figurinha aqui, que não é dos dados que eu coloquei ali. Os dados que eu coloquei para vocês são reais, são públicos, vocês podem brincar com eles, como vocês preferirem, e tentar fazer a sua estimativa de Z fotométrico, né? Que é essa ferramenta poderosa que tem que ser bem feita para que você consiga fazer uma análise estatística robusta de cosmologia, né? Então, esse é o primeiro momento, é o que faltou de eu falar na semana passada. Eu acho que não tem nenhuma pergunta, mas, de qualquer forma, eu vou fazer essa primeira pausa aqui para perguntas, porque eu vou ali agora abrir o Google Colab e mostrar um pouco para vocês. Tem algum comentário, querem perguntar alguma coisa? É uma satisfação ver que a gente está com mais de 100 pessoas numa sexta-feira de tarde. Ainda interessadas em sobreviventes do curso de cosmologia. Um pouco menos que ontem, mas ainda assim, né? Bastante gente aqui para me ouvir. Como eu falei para vocês, eu não sei nem se eu me aguentaria me ouvir tanto tempo. Priscila, tem alguma questão? Não, professor. Não tem perguntas, não. Eu vou agora entrar aqui na página, enquanto estou falando aqui com vocês, para mostrar aqui o Google Colab. Como hoje é sexta-feira, já estou no meio casual Friday, como vocês estão vendo aqui, né? Já estou até vestido mais tranquilo. Vamos lá. Então está aqui, né? Mais uma vez o agradecimento ao aluno Gabriel Teixeira, que, né? Todas as pessoas que trabalham comigo vestem a camisa, estão aqui ajudando aqui no curso. O catálogo que ele usou inicialmente, eu tive que fazer uma correção nesse catálogo, tá? Mas o catálogo correto tá no site. E o que que está fazendo aqui, né? A primeira coisa que está sendo feita aqui é plotar os dados, né? É muito importante dar uma olhada nesses dados e ter uma noção do que está sendo, do que tá acontecendo, né? E aqui vocês estão vendo as distribuições do dado do catálogo que ele colocou aqui, né? Então, você está vendo a magnitude, as bandas R, I e Z, né? Todas as bandas juntas. U, G, R, I e Z. E aqui você está vendo elas separadas. Né? Você vê algumas coisas que já chamam a atenção aos olhos de uma pessoa que tem um pouco mais de experiência, né? Que não deveriam estar aqui em princípio. Então, já é um chamariz de que talvez você tenha que trabalhar esses dados, né? E corrigir esses dados para uma aplicação mais profissional. Né? A gente espera que a distribuição de ativos ela vai crescer até ela chegar a uma magnitude até ela chegar a uma magnitude limite e ela caia rapidamente. Depois disso, você não vai conseguir mais enxergar os objetos. Perfeito? Aí, a seguir,
ele está plotando justamente os retícios espectroscópicos que estavam aqui, né, no dataset. E você tem essa distribuição aqui. Essa distribuição de retícios espectroscópicos muitas vezes vai ter mais de um pico. Isso normalmente está associado a um viés de seleção desses objetos, né? E a gente tem que ficar atento para que esse viés de seleção não se transporte para o seu resultado final, tá? E aqui é quando a mágica do machine learning acontece, né? A gente está separando os dados em treino e validação. Tá vendo? Botando o percentual, né, de cada um deles. Tá? No de validação, ele separa uma parte para teste, né, dois terços, daquele que não vai nem ser validado. E ele randomiza os dados, está randomizando os dados, cada um deles, para executar o problema. E aqui está o percentual de cada um dos elementos do dataset, né? Treino, teste, validação. Aqui, então, essa função aqui define uma métrica de qualidade do fator Z, tá? O sigma 68 e o bias, o viés da amostra, o viés do fator Z estimado, e essa incerteza, né, o 68%, né, dado pelo percentil. Isso aqui é a função para gerar o plot. Peraí, só aqui uma coisa. Ah, tá. Ah, eu acabei pulando isso aqui, né? E aqui é quando ele define o método de machine learning que ele está usando, o random forest, tá? Ele fita para os dados de treino, né, e predige os dados de teste. E aí ele está exibindo aqui o resultado, com as estatísticas que a gente colocou aqui. Perfeito, pessoal? Alguma dúvida em relação a isso? Tem um question aí que eu vi agora. Priscila? Como foram determinadas os redshifts para o treino? Os redshifts que a gente usa para treinar são os redshifts espectroscópicos, né? Eles estão lá no dataset que eu disponibilizei na página. É aquilo, né? O registro espectroscópico é a medida fiducial. Você cria um modelo que, dado um conjunto de magnitudes, vai estimar o redshift e, usando para treinar, o redshift espectroscópico, que é raro, e aí você vai poder executar numa amostra muito maior, onde você quer, vai poder fazer estatística, onde você só tem a imagem, portanto, você só consegue medir a magnitude em alguns filtros, né? Algumas bandas. Não sei se ficou claro esse conceito. A gente tem uma pequena amostra de objetos em que a gente tem o redshift espectroscópico, uma imensidade de objetos que você não tem essa informação, porém, você, como imaginou o céu, né, numa determinada região, você consegue medir as magnitudes, ou seja, o brilho em determinados filtros de comprimento de onda, e a gente usa esses pontos desses filtros de comprimento de onda para fitar a melhor resposta do redshift. Tá? Ou seja, para fazer um regressor para obter o redshift. Essa que é a pergunta. Mais algum comentário, Priscila? Por enquanto, não. Tá, professor? Esse eu vi aqui no chat, né? Esse notebook está já na página. Tá? Então, você já pode ir lá pegar, ele já está lá na página. Os outros dois que eu vou falar hoje, eu vou colocar assim que eu conseguir do dia. Eles já estão aqui, eu vou tentar mostrar para vocês. Tranquilo, pessoal. Hoje vai ser vou tentar fazer um dia mais leve, um dia mais light, apesar das equações. Último dia, né? Casual Friday. Vamos lá e, né, completar um pouco desse recorte. Desse curso de cosmologia, né? Muito corrido. Vamos lá. Como é que as estruturas se formam? Né? Essa é a pergunta que eu vou colocar aqui para vocês. O universo é homogêneo isotrópico, uma certa escala, mas as estruturas se formam de alguma maneira. E senão, a gente não teria galáxias, a gente não teria sistemas estelares, a gente não estaria aqui tendo essa conversa, como eu já falei algumas vezes. Né? Aí, ainda nesse momento, né, que a gente vai pensar? Né? A primeira abordagem que eu vou colocar aqui para isso é a ideia de que
o universo é muito homogêneo, mas ele vai ter algumas flutuações, a gente vai perturbar esse universo com algumas flutuações de densidade de energia. Tá? E que, como ele é muito homogêneo, essas flutuações de densidade de energia, inicialmente eu vou assumir, né, um esquema linear, e que essa flutuação ela é muito menor do que a densidade média, no caso. Né? Então, por exemplo, no passado bem distante do universo. E a gente vai tentar entender se essas estruturas se formam ou se elas não se formam. Né? Sabendo de antemão que, se elas não se formarem, a gente está com um problemão na nossa frente. Né? A gente não consegue explicar a nossa própria existência dentro do modelo cosmológico. É uma quantidade fundamental para sempre ter na mente, que é o que estava aqui naquele outro gráfico aqui, é essa mesma quantidade aqui, que vai se converter em algum momento, né? Ela vai ser comparável a essa aqui, que é o número de galáxias observadas, né? Mas é o contraste, esse contraste de densidade está aqui, né? Vai ser essa observação mais fundamental para a gente seguir adiante agora. Tá? No caso, está escrito em termos de energia. Né? E pensando nessa flutuação pequena, não tem nada assim que nesse momento exija uma... a gente vai trabalhar nessa formulação newtoniana, contraste pequeno de massa e tudo mais, só para a gente ganhar uma intuição. Né? E a gente vai entender como é que então se dá essa aceleração dessa esfera nessa esfera que você está vendo de sobredensidade, tá bom? Então, eu vou usar aquele truque de sempre, tá? No qual eu vou trocar esse delta M, né, que é essa massinha dentro dessa esfera, e colocar em termos do volume, tá? Por quê? Aí vou calcular a aceleração dessa esfera, né? Porque a aceleração dessa esfera vai definir exatamente se cresce ou diminui. Certo? Essa aqui é a ideia. Será que vai crescer ou será que vai diminuir? Se esse raio dessa sobredensidade crescer, o que vai acontecer? Ela vai, né? Se ela vai sobreviver ou se ela vai colapsar. É claro que o universo hoje é feito de estruturas colapsadas. Né? Afinal de contas, né, você vai ter uma sobredensidade que vai crescer junto com a expansão do universo, né? Mas, nesse momento, a gente não está falando da expansão do universo, a gente está falando se uma sobredensidade num lugar homogêneo isotrópico, se essa sobredensidade ela sobrevive ou não, se ela tende a colapsar ou se ela tende a se espalhar e acabar com a sobredensidade. Tá? É isso que a gente está discutindo aqui agora, a gente não está falando ainda da expansão do universo. E aí você pode calcular a aceleração dessa esferinha, né, para entender se ela vai se colapsar ou não. Né? E você já sabe que eu estou querendo procurar uma coisa na direção do fator de escala. Né? Então, parece que você não está compartilhando a tela. Opa, desculpe. Eu estou aqui falando um tempão, não estou compartilhando a tela. Obrigada, Eduardo. Obrigado, Eduardo. Eu vou ter que me repetir aqui agora, porque pelo menos alguém estava assistindo, né, e reparou, das quase 120 pessoas que estão aqui. Então, pessoal, né, como as estruturas formam? De novo, né, rápido recap aqui, se você não viu a tela, como provavelmente é o caso, eu era a única pessoa vendo para a minha própria tela naquele momento, né? Vamos lá. A quantidade fundamental é esse contraste de densidade. Ok? Contraste de densidade aqui. Certo? E esse contraste de densidade, a gente vai agora... como é que ele se escreve, né? Como é que você entende ele, né? Se o universo é homogêneo isotrópico, ele tem um pequeno desvio dessa densidade. Tá? Ele está perturbado. Essa sobredensidade ela é muito pequena, como eu estava falando, né? Está aqui, diante dos seus olhos agora. E a gente vai calcular essa aceleração dessa esfera de densidade. Tá? E como é que a gente vai fazer isso?
Só uma pergunta, né? Aproveitando, né, que eu esqueci de compartilhar a tela. Vocês estavam vendo o Google Collab quando eu mostrei? Não. Não. Eu falei do Google Collab e ninguém, estava todo mundo dormindo. Falha minha, o cansaço do último dia. Vou depois rapidinho passar nele, tá? A aceleração aqui, então eu vou acabar o que eu estou falando aqui e depois eu faço rapidinho o retorno lá. Essa esferinha, né, que vocês estão vendo agora, né, que sobre a densidade, ela vai colapsar ou ela vai se espalhar e a sobredensidade vai sumir? Né? Essa aqui é a pergunta que eu estou colocando aqui. Então, ainda nessa perspectiva newtoniana, que vai dar intuição para a gente, eu vou pensar nessa sobredensidade aqui, né, com a aceleração da gravidade newtoniana, né, com esse delta m. Vou fazer o truque de sempre, que é trocar ela pelo volume, ok? Trocando esse pelo volume, é isso que eu vou obter sobre a equação da aceleração. Vou manipular esse cara aqui para jogar R ponto sobre R2 ponto sobre R. É jogar tudo que é R para um lado, o raio dessa esfera, se ele vai crescer ou não, se ela vai colapsar ou não. Isso vai depender da sobredensidade que está aqui e da densidade média do universo. Ok? Por quê? Porque a densidade desse aqui é ρ médio vezes esse meu deltazinho. Tá? Lembrando que esse deltazinho é muito pequeno. Né? Essa é a nossa quantidade fundamental, está descrita aqui, que é o quanto é o contraste de densidade em relação ao universo. Ok? Se você entendeu isso, né, eu estou pegando essa esfera que tem uma sobredensidade. Eu estou tentando fazer a pergunta: ela vai colapsar ou ela não vai se colapsar? Né? Essa é a pergunta que eu estou colocando. O que define essa esfera? Né? Esse raio dessa esfera, então, está livre, ele vai se expandir ou ele vai se contrair, vai colapsar ou não. Né? Se ela se expandir, quer dizer que a densidade vai diminuir. Né? E se ela colapsar, o raio vai diminuir e a densidade vai aumentar. Okay? Mas nessa construção que eu estou fazendo com vocês, né, eu estou assumindo, então, estou entendendo o que significa essa esfera como a massa continuando constante durante esse eventual colapso, se essa sobredensidade sobreviver ao longo do tempo. Tá? Lembrando que ainda não tem expansão do universo aí. Okay? E aí, sabendo disso, você pode escrever a massa nesse formato aqui, né, aquele velho truque que a gente colocou, né, de massa igual ao volume vezes a densidade, né, que é o que vocês estão vendo aqui, né, proporcional ao cubo aqui, então, do raio. Perfeito? Se você entendeu isso, né, você pode pegar isso aqui e entender que a massa é uma constante, jogar tudo que é constante para o lado da massa. Pegar tudo que não é constante e deixar para o outro lado. Isso vai definir uma nova constante para você. Então, quer dizer que você vai ter uma solução desse tipo aqui. R de T, o meu raio dessa minha esfera, que, de novo, isso não é a expansão do universo, esse é o raio da minha esfera de sobredensidade, né? Vai ter essa solução aqui, no qual R0 vai ser essa constante aqui. Eu botei tudo que é constante para um lado, defini uma constante zona, que eu vou chamar de R0. Ok? Então, R de T vai ser R0, 1 mais essa sobredensidade elevada a menos 1 terço. Como delta T, que é esse contraste de densidade, é muito pequeno, vocês estão vendo aqui, muito pequeno, isso quer dizer que eu posso aproximar ele de novo. Alguém perguntou, como é que você faz essa conta? Expansão em série. Então, você vai fazer uma expansão em série e você vai chegar à conclusão que para delta t pequeno, né, você obtém isso aqui, né? E ao obter isso aqui, você pode chegar à conclusão, né, que R2 pontos, né, depende de menos 1 terço R delta 2 pontos. Você vai ter uma equação dinâmica para esse sujeito aqui. Tá bom? O raio e a sobredensidade. Tranquilo isso? Ficou claro até agora?
Como você já tem o RDT, né, você pode substituir ele e você pode obter a solução para esse delta T, que é uma exponencial. Tá? Ou seja, a minha sobredensidade vai crescer exponencialmente, o que é um pouco desesperador no primeiro momento. Tá? Mas a gente já vai falar lá sobre isso. Tem uma escala típica disso acontecer, que é esse tempo dinâmico que está aqui, né? Que é essa constante que está aqui na exponencial. Agora, eu vou dar um minutinho aqui, né? Já que a gente entendeu a solução da sobredensidade aqui, para olhar de novo aquele Google Colab com vocês, só para não passar em branco, tá bom? Eu fiquei falando aqui, e como a grande maioria de vocês talvez estivesse dormindo, vocês não poderão ter visto. Tá? Então, porque eu descompartilhei a tela e depois esqueci de compartilhar de novo. Agora sim vocês estão vendo, né? Professor, o Giovanni quer falar. Giovanni, você quer fazer um comentário? Aproveita agora que eu fiz esse intervalo. Fala. Oi, está me ouvindo, professor? Está um pouco difícil de escutar. E agora, tá me ouvindo? Melhorou, agora estou te ouvindo. Ah, então, a gente viu essa parte do Google Colab, a gente só não viu depois, quando você parou de apresentar a tela, mas a gente acompanhou toda a discussão. Ah, beleza. Então tá bom. Então, obrigado, porque já me poupou um tempo aqui de voltar a falar sobre isso. Obrigado. Imagina. Foi na volta que vocês, que eu não botei o slide, entendi. Vou botar aqui de novo. Compartilhar a tela de novo aqui para vocês. Então, a gente tem que essa sobredensidade ela vai aumentar, né? A sobredensidade aumentando, né? A estrutura colapsa. É isso que a gente está vendo aqui. Eu falei que o raio aumentar significa, né, que a densidade vai diminuir, mas a solução que está tendo aqui é a da sobredensidade. A sobredensidade ela vai aumentar. Né? É esse que é o ponto que está sendo colocado aqui. Tá certo? E ela vai aumentar exponencialmente, né? O que é uma questão, né? Porque, afinal de contas, isso não condiz muito com o que a gente vê por aí no universo. Vamos dar essa... qual é o problema dessa solução aqui? Né? Por que ela é um pouco ingênua? É porque... quando, na verdade, a sobredensidade aumenta no fluido, né, como essa densidade começa a aumentar, o que vai acontecer? Né? Dependendo de quão rápido foi esse colapso, você vai ter uma onda de pressão que vai contrabalancear, um gradiente de pressão que vai contrabalancear esse colapso. Tá? É isso que eu estou falando aqui com vocês. E como é que a gente entende isso? Né? Será que vai chegar um equilíbrio hidrostático ou não vai chegar? Será que vai começar a crescer loucamente essa sobredensidade ou não? Isso tem a ver com a velocidade do som naquela sobredensidade, né? O som desse fluido. Essa que é a questão. A velocidade do som, né, tá dado por aqui, por isso aqui, né? A velocidade do som. No caso agora, a gente está lembrando que, usando as equações de estado lá do fluido relativista, essa aqui é a velocidade do som, da relativa estrita, né? O que vocês estão vendo aqui é que a velocidade do som é raiz de WC. Lembrando que isso aqui, né, eu estou usando Estou usando a equação de estado igualzinha aquelas que a gente já viu agora há pouco, né? P igual a ômega vezes a densidade, no caso está aqui de energia. Né? A salvo de uma constante ali em relação às unidades.
Perfeito. Então, na verdade, o som dentro desse fluido vai ser a raiz de WC. De W é aquele parâmetro que a gente identificou como parâmetro do fluido. Está claro isso? Talvez devesse colocar aqui. A gente falou várias e várias vezes que a relação entre pressão e energia para poeira, né, para matéria bariônica, era zero. Né? Eu falei isso repetidamente para vocês. Né? Mas isso é porque a gente estava comparando ali com os outros fluidos. Né? É um número pequeno, vocês vão ver que é um número muito pequeno, mas ele não é zero. E ele vai fazer toda a diferença agora, porque ele vai determinar a velocidade do som dentro desse fluido. Né? Se você olhar lá a equação do fluido perfeito, né, você vai lembrar que você vai poder identificar esse parâmetro como KT sobre MC. Nesse fluido relativista, né? O fluido perfeito de matéria relativista. Depois, se tiverem dúvida, eu posso voltar, posso pegar a expressão direitinho. Então, o que vai acontecer? Né? Então, vai ter a estrutura vai começar a colapsar, e a pergunta é, vai haver um tempo necessário para que existe uma resposta de pressão, um gradiente de pressão que vai contrabalancear esse colapso? Essa que é a pergunta. Tá? E a resposta depende do tempo, né? Em comparação justamente entre o tempo desse colapso, tempo, né, a escala desse colapso e a escala necessária para você criar o gradiente de pressão, né, que é a velocidade do som dentro desse fluido. Né? É essa condição que você tem aqui, né? O tempo do gradiente de pressão ser menor do que o tempo do colapso. Como a gente está falando de ondas sonoras dentro do fluido, isso, obviamente, vai se transformar, eu vou converter isso num raio desse fluido, dependendo do tamanho dessa sobredensidade. Sobredensidades maiores e menores vão ter destinos diferentes, né, em termos de tamanho. Né? E isso vai levar ao comprimento de Jeans length, que é exatamente essa escala na qual, né, o tempo de você criar esse gradiente é idêntico ao tempo do colapso. Né? Então, a velocidade do som dentro do fluido vezes o tempo do colapso vai te dar essa expressão bonita aqui. Você vai ter uma escala, né, no qual, se for maior do que o comprimento de Jeans, vai colapsar. Se for menor, ele não vai colapsar. Né? Você vai ter tempo suficiente para que a onda de pressão contrabalanceie o colapso. Né? Basicamente isso. Isso é dado por essa expressão aqui, esse comprimento de Jeans, é dado por essa expressão 2π, velocidade do som, do tempo do colapso. Ok, pessoal. Prometo que vai ter pouca conta hoje, tá? Bem pouca. Vamos lá, então eu estava olhando para essa expressão aqui, né, do comprimento de Jeans, e como é que a gente transporta isso para um contexto cosmológico, né? Como é que a gente faz? O tempo dinâmico é dado para essa expressão aqui que a gente já falou, né? Tem a ver com aquela solução da sobredensidade, uma constante definida. O inverso da constante de Hubble é essa expressão aqui no universo plano que a gente já falou, né? Plano, homogêneo, isotrópico, enfim. É a expressão da constante de Hubble, dadas essas hipóteses. Você vai ver que, né, você consegue identificar uma coisa dentro da outra. Né? Então, você pode escrever esse comprimento de Jeans em função da constante de Hubble. E aí você vai ter esse comprimento de Jeans imaginando um fluido cosmológico e dependendo do que for esse fluido, esse W vai ser diferente, se for um fluido de radiação, se for um fluido de matéria, né? E você vai ter diferentes escalas, ou seja, sobredensidades de fluidos diferentes vão ter tamanhos diferentes para colapsar ou não. Ok? Essa aqui é a ideia.
Aqui tem a expressão para os baryons, né? Dado o parâmetro W dos baryons, que está aqui. Ok, para vocês verem. É os dados do som dos baryons. E aí você pode substituir isso aqui na constante de Hubble. E dos fótons. Dos fótons, o valor é 0,58 vai dar da luz. O comprimento de jeans, então, vai ser enorme. Né? Enfim, essa aqui é a diferença. Que se fosse para os casos dos baryons, que é bem menor. Eu gostaria de falar mais coisa, mas, enfim, o tempo, né, já tem mais uma hora e tem bastante coisa para falar, e hoje também é para ser mais light. Mas essa história toda, né, você pode reelaborar, uma coisa que eu não vou fazer aqui, e com as equações de Friedmann né, perturbadas, você pode perturbar tudo ali, essa sobredensidade que a gente está falando, e gerar uma equação dinâmica para a sobredensidade. Tá? E aí, você, além de saber a sobredensidade, você, aí é o método, a maneira como a gente faz em cosmologia, né? A gente olha, o que é uma maneira conveniente de olhar, não para esse contraste de densidade, mas para a transformada de Fourier desse contraste. E a gente pode obter uma equação dinâmica, depende da cosmologia, dadas as equações de Friedmann, você pode calcular, não é difícil. Tá? Qualquer livro de introdução à cosmologia vai ter isso aqui. Nessa escala das perturbações lineares, que é o que a gente está falando, né? Onde esse deltazinho é muito menor do que a densidade do universo. Tá bom? Se for não linear, a coisa vai complicar. Ok? Então, eu não estou falando dessa dedução especificamente, eu estou apresentando para vocês o resultado e mostrando que essa. E contando para vocês a história de que essa sobredensidade tem uma dependência cosmológica que vocês estão vendo aqui: o H e o ômega. Perfeito? E aí, você pode, né, olhar o valor, né, médio. Desse valor, dessa sobredensidade, numa região grande do céu. Tá? E aí você monta o que a gente chama de power spectrum, que é esse valor médio que vocês estão vendo aqui. Tá bom? E aqui as previsões dos modelos. Então, isso é essa curva que vocês estão vendo aqui, né? Até certo ponto, né? no processo linear, né? Você vai ter esse power spectrum tendendo a um valor K. Né? Esse K é o espaço da frequência aqui da transformada de Fourier. Tá? Então, isso vocês estão vendo, é o P em função de K. Tá bom? E essa curva, na verdade, vai caracterizar, você vai fazer essa média, dessa, né? Essa média da sobredensidade. E é isso que vai ser o seu observável, que você vai fitar. Porque é isso que você está, né? É isso que você está, de fato, né? Você vai contar as galáxias, você vai contar sobre a densidade através da massa e vai comparar os modelos cosmológicos. E aqui, por exemplo, tem dois modelos sendo plotados. Aqui tem a escala linear e depois tem dois modelos sendo plotados, né? Que é o CDM, que você viu que isso é bem sensível aqui no, na matéria. O CDM aqui é para Cold Dark Matter, ou seja, né, esse é o comportamento da matéria escura, em termos da sobredensidade, dependendo da escala. Isso aqui dá uma razão da escala, né? Onde tem essa sobredensidade. E esse aqui, né, é o Hot Dark Matter, né, que tem esse outro comportamento. E você pode, inclusive, olhar essa sobredensidade no céu inteiro, né, fatiados em redshift, né, que é o que a gente estava falando aqui agora, e fitar para diferentes modelos cosmológicos. Beleza? Essa que é a ideia. Esse é o outro caminho. O primeiro caminho era a distância. O caminho de agora, né, estou também tentando ser o mais simplificado possível para eu atingir, né, o maior número de pessoas que estejam entendendo o que eu estou falando agora, que ainda mais que eu não estou fazendo todas as deduções, essa sexta-feira estou muito cansado. As coisas para falar é essa maneira, né? É você construir o power spectrum dessa conta. Tem uma escala típica desse power spectrum que a gente chama de sigma 8, né? Que é,
é a média do power spectrum, né, dentro de um filtro top hat. Tá? Se você não sabe o que é um filtro top hat, eu sugiro você dar um Google aí e descobrir o que é esse filtro. Né, que é essa escala de sigma 8, que é uma escala típica de aglomerado, que é um dos parâmetros que as pessoas mais procuram fitar na cosmologia, né, o sigma 8. Então, é uma medida que se obtém do power spectrum, que vai caracterizar esse power spectrum, tá bom? Esse aqui é o conhecimento que eu preciso que você guarde na sua cabeça, né? E ele é definido assim, né? Você tem o sigma do power spectrum, né, que é o K ao quadrado do power spectrum integral, e esse é, né, feito a média com o filtro top hat numa escala compatível com as escalas dos aglomerados. Então, esse é o número que as pessoas vão estar procurando medir o tempo inteiro para caracterizar o power spectrum, tá bom? De novo, desculpa a falta de detalhes, mas acho que é importante para a gente conseguir avançar todo mundo junto e a gente ir para essa próxima parte que a gente vai falar agora. Deixa eu ver que horas tem. 5 horas. Alguma dúvida, pessoal? Alguma questão? Acho que não, né? Sem questões. Tem? Ah, sim. Tem pergunta. Ou está muito trivial, ou está muito... Ou está todo mundo cansado, né? Agora a gente vai falar de um outro fenômeno, né, no qual a gente mede, né, a cosmologia. A gente vai medir essas quantidades todas que vocês estão vendo, que é o baú, né? Eu vou também agora ser bastante qualitativo. Agora vamos relaxar um pouquinho nesse final de sexta-feira. Vocês só vão ver coisas mais tranquilas agora. Espero que tenha chegado ao mínimo de compreensão sobre o que, que é fitar cosmologia para contraste de densidade, fitar o power spectrum e tudo mais. Tá bom? Esses são, como eu falei, os grandes caminhos de você analisar a cosmologia através do power spectrum sobre a densidade e através da medida das distâncias, onde vão ter dependências cosmológicas, né? Eu tentei mostrar essas dependências cosmológicas, né, nessa equação aqui, que equação dinâmica para a densidade, para o contraste de densidade. Tá? Eu gosto de falar um pouco do Ball, que tem tudo a ver com o que a gente está falando, né? Exatamente sobre a formação das estruturas. A ideia é a seguinte, né? Agora a gente vai falar um pouco mais qualitativamente, acho que vai ficar mais ou menos claro. Você tem um fluido, né, de bárions de radiação. Tá? Esse fluido de bárions de radiação, naquela época da radiação cósmica de fundo, muito tempo atrás, né, o fluido é relativista. Né? Então, está tudo em alta velocidade. Né? A gente fala que existe um acoplamento entre os bárions e os fótons. Né? Todo mundo se comporta igual, é tudo muito parecido. Então, se você tem uma sobredensidade, né, você viu que fazer sobredensidades de radiação é complicado, né, tem uma pressão muito grande, essa sobredensidade está lá, não evoluiu, né, se ela sobreviveu, ela não evoluiu, tá lá. Né, ao longo do tempo, o universo vai se expandindo, né, tá todo mundo caminhando junto ainda, e aí existe o desacoplamento, que é, né, representado, né, isso aqui representa a nossa sobredensidade, tá? Ela vai aumentando de raio, o universo está expandindo, os bárions estão junto com a radiação, a pressão de radiação é enorme, né? Então essa pressão de radiação impede, né, que esse colapso, que a gente estava falando aqui, né? E num segundo momento, né, a CMB acontece, né, as condições de temperatura do universo chegam a tal maneira que os bárions se combinam, né? Ou seja, né, os elétrons livres e os núcleos e os prótons se unem para fazer hidrogênio. O fluido para de ter a característica de se comportar como fluido de radiação, né, completamente. Então, você vai ter um desacoplamento entre o que é bárion e o que é radiação. E a coisa muda de figura. Tá? O que, que vai acontecer? Né? Aí a radiação desacoplou, virou um fluido independente, continua com uma enorme pressão, né, e vai, portanto,
a densidade desse fluido, né? Esse aqui é a densidade radial, né? Ele vai se alargando, né? A estrutura não se forma, a estrutura ele vai se espalhando. Só que, ao desacoplar, né, o fluido de bárions ele perde essa característica de parecer um fluido de radiação, ele não tem essa pressão, e ele, né, como se diz, ele congela, ele freeze out a densidade dele, e ele começa a colapsar devagarzinho, certo? Que é o que vocês estão vendo aqui, né, o fluido de radiação espalhando, e o fluido de bárions que tinha, que estava, né, né, aquela sobredensidade que estava se expandindo com o início do universo, né, se forma numa estrutura freeze out, né, e começa lentamente a se colapsar. Por quê? Não tem mais aquela pressão. Ao longo do tempo, ele vai se colapsando, a radiação continua diminuindo de densidade. Lembra que a gente falou que o universo fica dominado por um fluido de radiação? Depois de um tempo, o que, que acontece? Né? O fluido de radiação ele cai com a quarta potência do... A densidade de radiação vai caindo com a quarta potência do fator de escala, inverso da quarta potência. O fluido de matéria, o universo começa a entrar numa fase dominada por matéria. E aí você começa a ver, né, essa estrutura que, sobre a densidade que tinha se expandido inicialmente com a radiação, né, ele começa a colapsar, e é isso exatamente que vocês estão vendo aqui, esses dois picos. Um pico na borda, nesse momento do freeze out, quando ele desaclopou, e outro quando ele vai colapsando para o centro. Ou seja, você espera que os bárions tenham uma sobredensidade, vai estar numa certa região, e uma outra sobredensidade a um determinado raio dela. Essa é a ideia por trás do BAL. Ok? E aí você vai para o céu, você estima redshift, você tem espectroscopia em massa, você, enfim, vai analisar o céu, e você olha para essa quantidade de galáxias, e o que você vê estatisticamente? Né? E para esse conjunto enorme de galáxias, um certo redshift, você observa exatamente essa estrutura que eu acabei de colocar aqui para vocês, que o número de galáxias, né, que estão traçando onde está a massa, né, esse aqui é a probabilidade de ter uma outra galáxia a uma certa distância. Né? E segundo a ideia do BAL aqui, né? Se eu tiver se eu tiver uma galáxia aqui, né, a chance maior de eu encontrar outra não é a essa distância, não é essa distância, não é essa distância, é a esta distância onde vai ter uma outra sobredensidade de bárion. Tá? E é exatamente isso que a gente observa aqui, com esse bump de probabilidade aqui de eu encontrar outra galáxia. Nem dizer que a gente, né, isso tem a ver todo com toda a história de formação e estrutura que eu acabei de falar, então você pode fitar com a cosmologia através do BAL. Simples, bastante elegante, né, isso que bem compreensível. Perfeito, pessoal? Então, o que contei agora para vocês? Eu contei um pouco, bem en passant, dessa a segunda maneira de olhar o universo, digamos assim, né, de olhar ele observacionalmente, é fazendo estatística com grandes volumes. Para isso, a gente muitas das vezes recorre a redshift. Falei do BAL, que é outra maneira de olhar isso. Né? Então, você pode contar a galáxia, procurar o efeito das oscilações acústicas, tá? Onde você vai ver que, dada uma galáxia, né, a probabilidade de você encontrar outra galáxia, né, vai ser maior a uma determinada distância, exatamente o raio desse horizonte acústico. Tá? Onde é exatamente a diferença do que vocês estão vendo aqui. Né? Você mede experimentalmente, fita a cosmologia e etc. Né? E, como eu falei, né, ontem, né, a gente vive num momento de que parece que está tudo funcionando, né? Bom, antes parecia que está tudo funcionando, só que aí você tem uma série de experimentos cosmológicos. Né? Contar galáxia, cluster count, BAL,
Supernova, CMB, que eu não falei aqui, né, como é que a gente mais faz CMB, mas a gente também analisa esse espectro de sobredensidade, né? Na verdade, no caso, ele vai ser as anisotropias da temperatura, que vão ser as origens dessas sobredensidades que vocês vão ver aí. Enfim, existe uma análise complexa que demanda equipes grandes trabalhando, cada um fazendo uma etapa, essas grandes colaborações que eu estou citando aqui, né? Isso para biologia observacional e computacional, que é isso que eu estou falando para vocês, né? Claro, existe toda uma cosmologia, uma tradição teórica. E ao fazer isso, né, ao acontecer isso, né, você vai ter múltiplos experimentos, um vão analisar range redshifts menores, outros range redshifts maiores, você vai começar a medir as mesmas coisas, você vai, em particular, medir sigma 8, a constante de Hubble, e o cenário começa a se desenhar, que aquela grande concordância, e aqui a gente está reparametrizando o sigma 8 para S8, é uma maneira um pouco mais conveniente de comparar tudo. E aquele cenário de grande concordância começa a mostrar, esses vários experimentos aqui, weak lensing, raio-x, pseudo-pseudópticos, que eu nem falei, clusters, e a radiação córnea de fundo, a gente começa ver situações, né? Faltou outras coisas para botar aqui, obviamente, acabei de falar de bal. O que a gente chama, começa a chamar de tensão. O que é tensão? A CMB é uma radiação, é uma física bastante estudada, bem conhecida, etc. Então, a gente está botando aqui como esse valor fiducial da CMB, e ela vai apontar um S8 nessa direção aqui, né? Com um sigma e dois sigma. A gente vai começar a ver outros experimentos em tensão. Está vendo? Aqui são os resultados de vários vários papers e vários surveys. O Dark Energy Survey, o KIDS, você está vendo aqui o CFHTLS Lens, né? O SPT, o próprio Planck, mas olhando para efeitos do Nevzio-Dovitch, e aqui a razão cósmica de fundo em si. Enfim, você vai ter uma série de experimentos, e apesar daquela panorama que parecia concordante, a gente vai começar a ver as tensões aparecer. Acontece que cada uma dessas análises depende muito intimamente, né, de uma análise enorme, um pipeline enorme, que vai processar dados. Weak lensing, por exemplo, você vai tentar analisar as formas das galáxias para tentar achar um efeito estatístico das pequenas variações na forma das galáxias, e muitas vezes muito perto do limite da capacidade do seu detector, né? Então, assim, começa a surgir a pergunta de... Algumas pessoas começam a surgir, né? O nosso modelo cosmológico realmente é bom? Ele realmente está tudo em dia, né? Ele está concordando mesmo? Sim, não. Se sim, quer dizer que eu provavelmente não estou conseguindo, não estamos conseguindo todo mundo chegar na mesma página. Você vê aqui, por exemplo, o CFHT Lens e o Planck, intenção, né? Essas medidas não estão concordando, né? Então, será que está todo mundo na mesma página ou não? Então, será que eu estou analisando os dados da maneira correta? Será que não estou analisando? Será que tem um efeito sistemático muito forte? Claro, sempre vai ter gente disposta a chegar lá e falar, tá tudo, a análise está toda errada, vamos mudar o modelo cosmológico, ou não, que eu acho que é o esforço mais, digamos assim, produtivo para você chegar a uma conclusão extraordinária, né, num modelo que tem tanto sucesso. É bom que você, né, você tenha evidências extraordinárias, né, parafraseando, né, o Carl Sagan. Então, é um grande esforço da comunidade científica, inclusive da comunidade computacional, é analisar, buscar dados complementares, refazer a análise com outros métodos, para procurar a consistência dessa análise, fazer análises blinded. Por quê? Porque a gente pode, às vezes,
Tem tanta coisa para mexer nesse pipeline que você pode estar tentado, ou se sentir tentado de olhar aquela resposta final e falar, não está batendo direito com o que eu esperava do universo. E você customizar o universo para você, né? É uma tentação às vezes inconsciente. Eu não estou falando que ninguém tem má intenção de fazer isso, mas às vezes isso pode ser inconsciente, né? Você tem uma expectativa da resposta final e essa expectativa pode contaminar a sua análise. Porque a sua análise é tão complexa, ela depende de tantos parâmetros, depende de tanta... às vezes, vários grupos, né? E você começa a propor análises blind, análises às cegas, para que, no qual, só quando todo mundo estiver feliz e contente com a maneira como a análise foi feita, as pessoas fazem um unblind e veem a resposta final. Às vezes, vários grupos analisando os mesmos dados, né? E assim vai se construindo, cada vez mais, de maneira mais confiante, se existe ou se não existe essa tensão. Algumas medidas, né, você vai ver que tem um erro muito grande, talvez não tenha atenção nenhuma, é só uma questão estatística. E aí a gente motiva a gente fazer mais surveys, fazer mais análise e investigar se a gente está chegando no momento em que o modelo cosmológico está quebrando, se tem que ter mais alguma coisa ou se não. E sempre uma grande expectativa para ver se acontece. Eu me lembro que eu fiquei muito expectativa quando eu vi os resultados do ano 1 do Dark Engine Survey, né? Eu fui na conferência, estava ali ao vivo, vendo, estava lá nos Estados Unidos, vendo ao vivo o negócio acontecer. Era uma grande expectativa para saber se o que a gente esperava do universo era realmente aquilo que os dados estavam mostrando, né? Ou se não, se tudo ia quebrar e nada ia acontecer. E é claro que isso é extremamente motivador, inspirador para a gente continuar pensando em cosmologia e nos desafios que tem aí, né? Então, para vocês terem uma ideia dessa tensão, né, aqui está esse plot feito com análise de cluster do ano 3 e do ano 1, dos dados da Grange Survey, né? É um paper recente, está lá na página do 10, você pode ver, em comparação com o Planck, como às vezes de ano a ano a análise pode mudar, pode melhorar, e os contornos serem ligeiramente diferentes. Você entendeu o que a gente chama dessa tensão acontecendo, né? Então, tá aí para vocês entenderem, né? Como se esses contornos estão se ajustando ou não estão se ajustando, se eles estão aumentando em tensão ou não estão aumentando em tensão, né? Você vê que do ano 1 para o ano 3 houve uma diminuição dessa eventual tensão, né? Talvez seja só uma questão de análise de erro sistemático. Mas é uma resposta que a gente precisa ter para seguir adiante, né, e começar a testar coisas diferentes também. A outra tensão que começa a surgir é essa quantidade enorme de medidas que vocês estão olhando aí na tela de vocês, que são as medidas da constante de Hubble, do H0. Tá? Onde a gente tem aqui medida indireta, CMB e afins, medida direta, supernova e coisas afins, né? Em que, né, você está vendo aqui o valor fiducial aqui do Planck e aqui o valor fiducial da supernova. E você começa a observar que as medidas não estão sempre concordando, que começa a surgir uma tensão também no H0, né? E tentar entender por que está acontecendo, né? Grosso modo, algumas medidas do CMB, do universo distante, né, do redshift muito alto, estão apontando para um H0 pequeno, menor, e as do universo mais recente aqui, né, de novo, grosso modo, estão apontando para uma constante de Hubble maior, certo? E lembrando que isso aqui é a medida da constante de Hubble hoje, né? É o H0. Então começa essa outra controvérsia, começa um esforço danado de muita gente, usando experimentos diferentes, experimentos complementares, para tentar resolver isso. E mais do que isso, né? Se você começa a perceber que no redshift mais alto está apontando numa direção, no redshift mais baixo está apontando em outra direção, você começa a tentar procurar outros experimentos, né? Por exemplo, aqui, esse aqui, por exemplo, é de strong lensing, é de lente gravitacional, visando outros ranges de redshift,
Rendas intermediárias já tive para que você tenha um big picture melhor, para que você consiga olhar para um espaço reativo maior e assim ter uma noção mais clara do que está acontecendo, se tem um erro sistemático, se tem uma ou não, né, ou se tem alguma coisa quebrando no modelo cosmológico. Isso vai acontecer, obviamente, no momento em que a gente começa a falar de uma coisa chamada precision cosmology, quando a cosmologia vai começar a ficar muito precisa. Antes, quando você tinha 10, 15% de erro numa medida, estava tudo bem, estava todo mundo concordando. Agora, né, nesse universo, né, olhando as perturbações, olhando tudo, e melhorando cada vez mais a precisão dos experimentos, o cenário vai mudando. Você vai deixando os experimentos mais precisos, eles vão começando a entrar em tensão, o que pode indicar, né, provavelmente seria a alegria de muita gente, que a gente talvez tenha que mexer um pouco nesse modelo cosmológico e para dar conta desse tipo de coisa. Né? Ou, como eu falei, né, eu acho que a perspectiva mais produtiva no momento é tentar encontrar, se é a minha opinião, os efeitos sistemáticos de cada modelo. E agora, né, nessa última etapa do nosso encontro de hoje, né, eu vou tentar aqui falar para vocês das coisas que a gente tem feito aqui, né, nessa direção da cosmologia, do grupo aqui do CBPF, que trabalha com observação. Não vou ser exaustivo, né, eu vou falar de menos coisa do que tudo que é feito, obviamente, não tenho a pretensão de representar as pessoas, né, eu só estou fazendo um apanhado aqui da minha cabeça do que a gente tem feito, né, do que eu tenho feito, e, em particular, a cosmologia. Né? Eu falei mais cedo de manhã sobre as coisas de Deep Learning, e agora eu separei as coisas de cosmologia para compartilhar aqui com vocês e ouvir um pouco de vocês. Eles parecem bastante quietinhos, né? Seria legal se dissessem se está tudo bem, eu não vejo ninguém. Agora eu acabei de ter uma pergunta. Tem. Mas não é referente à matéria. Professor? Ah, é? Mas pode fazer, eu ia interromper agora. Oi, estou aqui, pode falar. Oi, você está me ouvindo? Eu não estou te ouvindo. Eu agora estou aqui, você está me ouvindo? Estou. Beleza, ela, é a Mariana Costa, que ela não está conseguindo abrir um notebook de redshift fotométrico disponível na página. Tá, você pode botar no chat o que está acontecendo? Só para a gente entender. Talvez você abra, vai aparecer um arquivo que você não vai entender direito, você tem um botãozinho Open in Google Colab. Talvez seja isso. Ela falou no chat que abre um texto. Isso. Vê se não tem opção em cima, Open in Google Collaboratory, alguma coisa assim. Até alguém já deu a dica para ela aqui, estou vendo aqui no chat. Então, né, mais algum comentário, pessoal? De novo, né, tem 120, mais de 120 pessoas aqui, né, e o assunto é denso, às vezes eu fui claro, então é bom, às vezes, e eu não consigo ver vocês, né? Então, às vezes a sensação que eu tenho é que não tem ninguém me ouvindo. Vamos agora... Eu estou, professor, você obrigado, não está sozinho. Obrigado, Priscila, pela simpatia, né? Pela empatia. Vamos agora falar um pouco do que a gente está fazendo, né? Uma dessas possíveis soluções é justamente procurar olhar para as ondas gravitacionais. Tá? As ondas gravitacionais, vocês devem ter ouvido falar algumas vezes, né? Não vou entrar muito em detalhe aqui, né? Aqui não dá, mas as ondas gravitacionais foram um fenômeno previsível da realidade geral, é um fenômeno não só previsto, como assim, era... Não tinha muito como você fugir, ele estava ali, era uma consequência da realidade geral. Se você não. Se deveria em algum momento detectar, era um teste da realidade geral, a existência da onda gravitacional. Né? Foi um esforço de décadas para a construção dos equipamentos com a precisão necessária para fazer isso.
né? Hoje nós temos o LIGO, o VIGO, né, nos Estados Unidos e na Itália, né, na Europa. São os detectores onogravitacionais, são basicamente interferômetros, né, assim, grosso modo falando, né, que vão tentar perceber uma flutuação no espaço-tempo. Tá? E em breve teremos outros detectores, vai ter na Índia, no Japão, e eles landam, quando há uma colisão, seja de, né, eles estão olhando basicamente para a colisão de buracos negros, colisão de estrela de nêutron, colisão de buraco negro e estrela de nêutron, são eventos extremamente energéticos, e isso gera ondas gravitacionais, essas flutuações no espaço-tempo. Eu comentei brevemente isso na minha apresentação da semana passada, do Física para Todos, caso você esteja realmente não entendendo muito bem o que eu estou falando. Mas, normalmente, se você está aqui falando, você deve ter ouvido falar isso. Foi motivo de um prêmio Nobel, não há muito tempo, né? É um experimento muito delicado, e quando a gente recebe alertas dizendo, olha, tem uma onda gravitacional, a distância é essa e a região é essa, uma região enorme no céu, e a gente nunca sabe onde ela, exatamente de qual é o objeto, né, qual é a galáxia onde ela veio. A gente usa isso para fitar a H0, tá? Isso é usado para fitar a H0. E aqui o que vocês estão vendo foi um plot que eu fiz, baseado num outro plot, né, de um colega, em que a gente está tentando mostrar justamente o quanto a gente acha que as ondas gravitacionais podem contribuir para solucionar ou dar clareza a esse problema do H0, né? E quando isso vai acontecer? A gente usa para esse trabalho o SOAR, né, um telescópio que tem tempo no Brasil, então a gente está nessa linha verdinha aqui, né? Vão existir outros equipamentos no futuro, tá? E aqui a gente está colocando que quando é que isso vai acontecer, né? Vão existir, né? A gente supõe que possa existir, né? E tem que estar dedicado, tem que procurar isso, né? Enfim, tem uma série de questões também. Isso aqui é o marco de 2023, quando vai começar a nova rodada dos detectores de onda gravitacional, que nesse momento estão desligados, se ligarem. E aqui é uma estimativa da quantidade de eventos que vão acontecer, quanto a gente vai conseguir ter de precisão na medida de H0, na constante de Hubble. Né? Basicamente, a história é essa. Né? Se houver a possibilidade de se usar esses futuros equipamentos, talvez em 2030 a gente vai chegar, né, será possível, né, essa é uma estimativa, chegar a uma precisão igual do Planck. E a gente vai estar investigando, né, um fenômeno independente, uma medida totalmente independente, né, e portanto, a gente vai ser possível tirar a conclusão através de um terceiro experimento sobre o valor da constante de H0 e ver se essa tensão permanece ou não permanece. Né? A precisão aqui de 1%, que vocês estão vendo aqui. Essa é a nossa meta, né? A precisão de 1% da constante de Hubble. Né? Aqui está o do Planck. E aqui está o do paper de 2019, de supernova. Tá? Precisão, você vê que é um pouco diferente. E aqui está, em 2030, se houver esses instrumentos, ou em 2042, talvez eu veja aqui, né, com um pouco mais de cabelos brancos, contando para você o final dessa história. Se o modelo da cosmologia vai ou não vai, quebrou ou não quebrou para H0. Né? É uma busca complexa. Né? É isso que eu vou falar um pouquinho, é o trabalho que a gente vem desenvolvendo já há alguns anos. Uma busca complexa porque a gente recebe o alerta, né? E esse alerta ele é dado uma região do céu, por exemplo, essa região que vocês estão vendo aqui. Tá vendo? E o que acontece? É um transiente, né? A colisão de duas estrelas de nêutrons aconteceu, isso gerou, possivelmente gerou um brilho enorme no céu,
Só que eu não sei onde é que está isso, se é uma região grande do céu, a gente tem que procurar. E a gente tem que procurar, e isso vai rapidamente, é um transiente, é um brilho que está lá e não vai estar lá daqui a 2 semanas. Tá? Ou, se tiver, no caso da supernova, vai estar mais fraco. Né? Então, é uma corrida. É uma corrida pela descoberta. Vem o alarme, a gente tem que tomar uma decisão se a gente vai ligar os equipamentos, né? E aí a gente tem o que a gente chama de Target of Opportunity, que é justamente a ideia de você... É uma oportunidade. A onda gravitacional aconteceu. O brilho do objeto está lá. Ou a gente vai descobrir agora ou não vai descobrir nunca. Tá? E a gente precisa descobrir ele para fazer muitas coisas, para fazer várias questões, para analisar várias coisas de astrofísica, né? Astrofísica de objetos massivos e etc. E também pode usar ele, né? Isso tem muitas aplicações. Se você reconhecer ele, você pode olhar para ele do ponto de vista da cosmologia de procurar a constante H0. Né? Então, é uma oportunidade única. Então, a gente tem o Target of Opportunity, que é quando você chega lá para os equipamentos e fala, gente, eu preciso desse telescópio. Quem vai usar essa noite não vai poder mais usar, porque a gente tem uma janela de oportunidade que, se não for agora, não vai ser nunca mais. E aí a gente interrompe, né, no caso do grupo aqui que trabalha no CBPF, a gente usa a DECAM, que é a câmera usada no Dark Energy Survey. A melhor câmera construída no seu tempo, né, no tempo que ela começou, para imaginar o céu em larga escala. E aí esses contornos aqui são as regiões do céu, né? A câmera olha mais ou menos para o tamanho, para 3 graus quadrados do céu, né? É o field of view dela. E o que vocês estão vendo aqui é uma região enorme do céu, né? Então, ele vai ter que, isso é um evento considerado excelente, um evento cuja região de probabilidade ela é muito pequena, isso não é a realidade do dia a dia, tá? Normalmente a área é muito maior para varrer, e aí durante a noite toda tem que ficar olhando, né? E essas marquinhas aqui são os contornos da onde a câmera passou, tá? Então, a câmera passou em cima disso aqui, e aí você imaginou tudo ali, aí você vai e tem que olhar e comparar com as imagens do céu naquela região no passado para ver se alguma coisa que não estava lá apareceu, que vai ser o nosso candidato, a colisão de estrela de nêutron, que a gente precisa encontrar para quê? Para determinar o redshift. Dado um redshift, você pode colocar no modelo cosmológico, ganhar distância e luminosidade, certo? Aí você compara com a medida independente da distância e luminosidade vinda do LIGO, né? Vinda dos detectores de onda gravitacional. E aí você fita a sua cosmologia. É isso que a gente tenta fazer. Né? Só que não é simples. Toda vez que você faz isso, você incorre em uma série de problemas e questões. Né? Está aqui a ilustraçãozinha da onda gravitacional, né? Quais são os problemas? O meu imediato é que, se você vai varrer uma área do céu grande e você vai recorrendo durante a noite, vai aparecer um monte de coisa. Primeiro, você vai ter uma condição observacional que não vai ser ideal, então você vai encontrar artefato, vai ter uma série de questões ali nesse processo de comparar imagens antigas e imagens novas. Tá? Além disso, você vai encontrar um monte de coisa. Você vai encontrar asteroides passando no caminho, que você, em algum momento, pode achar que é aquilo que está procurando, porque é um pontinho. Você vai encontrar... outra coisa que você vai encontrar é supernova, que, né, parece muito, né, é um blob brilhante que não estava ali, de repente está ali. Enfim, é um desafio enorme, são muitas madrugadas tentando encontrar esse objeto. Só foi detectado uma única vez, tá? foi 17 do, onda gravitacional 17-08-17. Desde então, a gente continua tentando. Aquela supernova, aquela quilonova, né, que é essa colisão de estrelas de nêutrons do que foi detectada. Hoje a gente olha para ela, ela foi muito brilhante. Em geral, as coisas não são tão brilhantes assim. Mesmo que você não encontre, você consegue vincular algumas coisas, inclusive tirar a cosmologia. A gente vai falar sobre isso, mesmo que você não encontre. Mas é um desafio. E depois que você encontra os seus candidatos,
A gente tem a equipe que trabalha na espectroscopia, né? Eu faço parte dessa equipe, em que tem ali um blob brilhante. Então, agora a gente vai pegar um segundo equipamento, que a gente também fez o Target of Opportunity, que a gente também chegou lá, interrompeu a fila, chegou na frente, falou, a gente vai precisar disso, no qual a gente usa o equipamento para tirar o espectro e tentar confirmar se é ou se não é a quilonova que a gente está procurando, né? Porque você vai ter na imagem um blob brilhante, você tenta eliminar falsos positivos o tempo inteiro. Mas alguns que você não consegue, você vai jogar nesse equipamento que é mais sofisticado, você vai olhar um objeto por vez, tirar o espectro, né? Lembra que eu falei? Tirar o espectro uma vez, de fenda, você vai tirar um por vez, para poder identificar. Aqui você só analisa alguns, né? E aqui vocês estão vendo esses pontinhos, são alguns objetos que foram detectados na noite desse evento, né? Nas noites que nós ficamos observando esses eventos, e que depois foram analisados, e todos eles foram depois eliminados, não eram os quilonova. Esse evento não foi encontrado, né? Só foi encontrado uma vez, como eu falei para vocês. Então é isso que a gente faz, é uma das coisas que a gente trabalha, né? Relacionada à cosmologia, a gente tira a cosmologia, né? Hoje eu estou trabalhando, né? Sou responsável por montar a estratégia de observação, ou seja, dizer como é que a gente vai apontar os instrumentos, né? E isso não é trivial, porque isso tem uma série de escolhas observacionais que vão favorecer ou não você encontrar o que você está procurando, né? Então, aqui, por exemplo, um resultado preliminar, bastante preliminar, de um exemplo de onda gravitacional, no qual estou calculando a probabilidade de eu detectar esse evento, né? Uma conta, né? Faz uma série de assumptions para entender isso. E aqui, o que está se mostrando é a probabilidade de se encontrar o evento, né? Específico naquele evento, ao longo do tempo onde houve o alerta. Isso em duas escolhas de possibilidade observacional, né? Um em 90 segundos e outro em 600 segundos, cobrindo 90% daquela área que foi dada como a área de tal evento. E aí você pode ver, por exemplo, né, que você pode fazer uma escolha errada, porque se você escolher o filtro G, sua probabilidade cai muito. Certo? Você não vai encontrar. Sua chance de encontrar é muito menor. Então, você pode escolher errado e se dar mal. E você pode escolher o filtro I e ter a menor probabilidade dessa hora. Mas pode ser que, se você estiver bem depois do momento em que aconteceu, você tenha uma probabilidade maior com a banda R. Então, tem uma série de escolhas e estratégias que têm que ser feitas, têm que ser otimizadas. E isso é a parte do trabalho que eu estou fazendo hoje. Para encontrar esses eventos, enfim, tirar a cosmologia. Você vê que o caminho para a cosmologia, ele é longo, né? São medidas sofisticadas, depende de etapas e etapas e etapas, né? Claro, você pode ficar fitando os modelos, os dados que existem, mas a gente está procurando dados novos. Isso é um desafio, é uma corrida. É uma corrida, inclusive, com outros grupos do mundo inteiro. Tem muita gente tentando procurar a mesma coisa, né? Um único evento já foi capaz de restringir a constante de Hubble, né? Esse foi o evento que foi encontrado, o 170817. Já foi possível determinar a constante de Hubble com essa precisão aqui, que não é uma excelente precisão, né? Você está vendo aqui a supernova e o caso do Planck, né? Em tensão aqui, como vocês estão vendo, não foi suficiente para resolver essa tensão. Mas é um único evento. Então, a gente está começando a pensar em dezenas de eventos, 50 eventos no futuro, não tão distante, onde talvez a gente consiga resolver esse problema. Tá? Uma outra coisa que é um tipo de cosmologia de um projeto que eu participo é tentar entender, né, as coisas novas de cosmologia que têm acontecido, né, tentar entender qual é o modelo de matéria escura, né? Porque o modelo de matéria escura, dependendo de como foi essa matéria escura, né, se ela, dependendo da temperatura dessa matéria escura, né, se ela for cold ou se ela for warm, por exemplo, isso vai implicar em você diferentes quantidades de galáxias satélite, né? Então, a gente chama isso de local universe cosmology, porque a gente está na nossa galáxia e pode olhar nosso entorno, certo? E tentar entender quantas galáxias satélites nós temos, né? Ou nas nossas vizinhanças, de galáxias anãs. Lembrando que essas galáxias muitas vezes são muito dominadas por matéria escura,
são muito difíceis de ver, apesar de estarem próximos. E a quantidade esperada delas, né, tá aqui o número delas, é a massa, né, vai te dar diferentes vínculos de matéria escura. Então, tem os modelos aqui, né? A legenda é a mesma daqui, né? Isso aqui são os pontos experimentais, né? A quantidade observada. E, né? Não é exatamente isso, tá? Estou simplificando aqui para compreensão. Os diferentes modelos, Cold Dark Matter, Warm Dark Matter, interagente e fuzzy, tá? E isso, por algum tempo, foi conhecido como Missing Satellite Problem, que é o fato de que... isso aqui é um trabalho que eu não participei, tá? Isso é um resultado da literatura, do Dark Energy Survey, e isso faz parte do Missing Satellite, do que foi conhecido como Missing Satellite Problem, é o fato de que a gente tem a impressão que a gente deveria ver mais galáxias satélites no nosso modelo vigente de Cold Dark Matter. No entanto, o modelo de formação de estrutura vai implicar um número maior do que a gente observa, porque a gente tem muita limitação observacional, né? Porque são objetos muito fracos, são objetos dominados por matéria escura, né? E aí eu trabalho num projeto que procura esse tipo de galáxia satélite na nossa galáxia e nas anãs, né? Esse aqui é um exemplo, né? Desse tipo de galáxia que satélite que é difícil de ver, Eridanus 2, Draco. Aqui você que olha para cá, você não enxerga nada, né? Esse ainda é os resultados desse trabalho, desse paper, desses outros trabalhos que eu estou mencionando, e o trabalho de um desses projetos que faz isso, que recentemente a gente teve a felicidade de anunciar, né? Isso não tem nem um mês, se eu não me engano, a existência de um novo satélite. A gente conseguiu encontrar um satélite, que é muito difícil, porque a gente basicamente só vê um bando de estrela. E é difícil você determinar que aquilo ali é uma galáxia satélite da gente, né? Então, é a Eridanus 4, né? Porque ela está na constelação de Eridanus. E aqui são algumas das propriedades dela, né? A probabilidade dessas estrelas pertencerem ou não a Eridanus 4, né? Aqui em range de probabilidade, numa região do céu, né? Essa aqui são as coordenadas do céu aqui. Vocês estão vendo são as propriedades da Eridanus, né? E ela realmente está compatível, né? A luminosidade e o brilho, né? O raio do half-life radius, né? O brilho a meia altura, né? Quando o brilho dela cai na metade, qual é o raio? Está compatível com outras casos de anãs. De anãs, galáxias anãs, né? E com a magnitude absoluta dela. Perfeito? E se distingue da população de aglomerados globulares, que às vezes no nosso olho podem ser confusos, né? Eles são um conjunto de estrelas também próximo, mas ainda pertencente à nossa galáxia. E aqui a nova descoberta que está aqui. Então, às vezes você, para fazer cosmologia, o caminho é grande, você vai descobrindo outras coisas, né? Você descobre uma essência de uma galáxia nova, né? Isso aqui é uma perspectiva, né? Também trouxe de um paper, né? Naquela abordagem de procurar contrapartida ótica, né? Onde estão a origem das ondas gravitacionais, né? É justamente a simulação tirada desse paper aqui, o que você veria com cerca de 50 eventos de onda gravitacional. Isso aqui são as probabilidades individuais de cada tiradas de cada onda gravitacional, né? E aqui a precisão, né, de 2% em 50 eventos. É uma coisa esperada nos próximos anos, né? Esse grau de precisão, ela varia muito com as hipóteses. Quando a gente vai chegar a esse grau de precisão, né? Varia muito com as hipóteses que a gente está colocando em cima do quão mais fácil ou difícil vai ser encontrar esses objetos. E aí eu estou, né, quase que elogiando o que eu estou fazendo, né? Para mim é fundamental a gente melhorar a estratégia para encontrar esses objetos. E é exatamente isso que eu estou tentando fazer agora, melhorar a estratégia para fazer isso, né? Então, essa é uma coisa.
Uma outra coisa que o grupo aqui tem trabalhado, através de seus alunos, todo mundo, né, nesse projeto que, tá, que encontra a sua galáxia satélite, ele tem um dataset muito grande, então a gente está querendo fazer cosmologia com ele. E para fazer cosmologia, a gente está tá procurando, a gente precisa de Redshift, né, para fazer a cosmologia tradicional, contar cluster e fazer outras coisas, a gente precisa de Redshift. Então, as pessoas aqui do grupo estão trabalhando no Redshift fotométrico desse survey para conseguir esse dado para todo mundo. Está usando técnicas inovadoras, redes inovadoras para fazer isso. Está usando Deep Learning, não é normal usar Deep Learning, porque a gente está convencido de que a gente vai conseguir uma performance superior a métodos mais tradicionais. A gente está inovando na metodologia para tentar deixar esses Redshifts melhores, inclusive porque existe muito lack of data nesses dados. Nem todos estão cobertos em todas as bandas. Então, para tirar o melhor desses dados, a gente está tentando melhorar o máximo a técnica usando inteligência artificial para tirar esse Redshift fotométrico, que é o passo para a gente tirar a cosmologia, né? Que, enfim, ainda depende de vários outros passos e vai ser um trabalho longo até que a gente consiga chegar a isso, mas esperamos ter isso o mais breve possível, né? Então, aqui são um pouco um dos nossos casos, né? Estamos usando estratégias, usando múltiplas métodos de Deep Learning. Vocês estão me ouvindo? Ah, deu aqui que a internet estava instável. Tem pergunta, professor? Oi? Tem perguntas. Ah, tá. Não, eu só perguntei se estavam me ouvindo, porque pareceu que deu uma estabilidade na minha conexão. Mas eu já vou abrir para perguntas, estou chegando aqui no final, somente para a gente fazer isso e ver se a gente consegue tirar uma foto, né, com as 118 pessoas sobreviventes aqui até esse final. Então, a gente está trabalhando na cosmologia desse survey, uma área grande, uma área legal, com uma profundidade legal para fazer a cosmologia, né? Mas para isso a gente está trabalhando duro para tirar o Redshift fotométrico da melhor maneira possível, com o mais avançado que a gente pode ter de técnica de Deep Learning para isso. Né? Outra coisa que a gente fez, né? O título está errado, desculpa, às vezes eu me distraio com o título. Senão não é o Delve, é um desafio que nós participamos de dados para analisar para a cosmologia. Né? Falei para vocês que é fundamental a gente tirar o fator Z, só que nessas análises de cosmologia, né, como eu falei para vocês, você está medindo estatisticamente uma região do céu, então você faz um stack, né, você pega todas aquelas galáxias naquele determinado Z e agrupa elas. Né? E aí houve um desafio de dados sobre qual é a melhor maneira de agrupar os objetos, não dar o fotoz dela, mas sim em bins de fotoz, porque é isso que vai ser usado no que a gente chama de tomografia cósmica. Né? Eu falei isso hoje de manhã um pouquinho, é um desafio de dados que a gente participou. Você tem uma tomografia cósmica, né? Um desafio lançado pelo DSC, né? O grupo de ciência do LSST. Foi um desafio aberto para toda a comunidade. A gente pegou todos os nossos métodos de Deep Learning, né? Todos não, mas muitos deles, investiu numa equipe, a gente ficou numa equipe trabalhando isso durante muito tempo para tentar tirar o melhor resultado possível, no qual a gente otimizou para duas coisas, isso que é uma das coisas mais interessantes. Né? Estava dizendo nas seguintes direções. Em diminuir as incertezas das medidas cosmológicas, né? Que é, no caso, aumentar a figura de mérito, né? E aumentar a razão sinal ruído. E aqui estão algumas das muitas técnicas e muitas rodadas que a gente fez, né, em que a gente tentou melhorar a performance, essa separação de objetos, não em fotoz especificamente, mas em intervalos de fotoz. Eu devia até ter botado o mesmo slide de manhã, que está um pouquinho mais claro. Né? Esse é um desafio, aconteceu, os resultados vão em breve. Isso aqui são, digamos, é um exemplo que a gente já colocou na internet, é um exemplo do coisa, não é um resultado final. Está reservado para aparecer nesse paper, que vai estar em breve aberto aí para toda a comunidade ver. Então, essas são algumas das muitas técnicas que a gente usou de Deep Learning para fazer esse tipo de análise, né? Separar em bins de tipo. Por último, eu vou aqui comentar uma outra coisa que talvez... que eu falei de cosmologia com raio de Einstein, né? Com anel de Einstein. Uma outra coisa que a gente está fazendo também com medidas de Deep Learning, né, a gente
tira a medida de deep learning do raio de Einstein e dá a dispersão de velocidade a partir de mais, fazendo uma modelagem. E a gente, ao invés de fitar o raio de Einstein tradicional, né, esse aqui é só um exemplo de, feito para dentro de uma simulação, a gente vai fitar a expressão do raio de Einstein modificada para uma versão de gravidade modificada, para a gente testar a gravidade, testar o resultado da realidade geral. Então, a gente tem esse parâmetro aqui, essa é uma das maneiras de parametrizar, se o Slip Parameter, um desvio da realidade geral. Se o Slip Parameter for 1, a realidade geral está ok, isso aqui, sua tortura vai dar 1, você vai recuperar o resultado anterior, prévio da realidade geral. Nosso dataset simulado é na realidade geral, então, né, então a gente espera que esse delta seja 1. A gente pegou imagens de lentes gravitacionais treinadas com deep learning e ver se a gente estimadas cujos valores de raio de Einstein e de dispersão de velocidade foram feitas com deep learning e tentou fitar isso. Né? E aí a gente fita várias outras coisas, mas está aqui o principal, né, que é o Slip Parameter, que é esse gama, que deu 1 com esse erro. Ou seja, nesse nosso teste inicial, a gente conseguiu usar as lentes gravitacionais nas simulações, estimar os parâmetros delas com o deep learning e testar a gravidade nessa simulação. Beleza, gente? Eu vou concluir aqui, né? Acho que não vai dar tempo muito de olhar, depende das perguntas também, de abrir mais um pouquinho os colados. Nossos colados não estão lá. O que de combinação de parâmetros cosmológicos também vai estar. Vou tentar mostrar ele rapidinho. Né, eu agradeço a presença de todo mundo, é um prazer estar aqui. Como falei, é um desafio, os feedbacks são muito bem-vindos. É um recorte que eu estou fazendo, né, da minha visão do que eu estou fazendo de cosmologia, procurar onda gravitacional, estimar redshift em grandes surveys com a melhor precisão possível, finalizar, melhorar os métodos de análise. Esse é o tipo de coisa que eu tenho feito, junto com um grupo aqui, obviamente, não faz nada sozinho. Vencer esses desafios de dados, analisar storm lensing, tudo isso é o tipo de coisa que a gente está acostumado a fazer aqui, do ponto de vista de trabalhar com esses dados e computação. Né? Então, algumas mensagens que eu acho que espero que fiquem para vocês, mas se vocês nunca tiveram uma apresentação formal com cosmologia, né, espero que sejam convencidos que o universo, em larga escala, é homogêneo isotrópico, né? Exceto no momento de gravitação que você requisita a gravitação quântica, a realidade geral é uma descrição interessante para o universo em larga escala, ela explica muita coisa que a gente vê, né? A comunidade científica mostly agree, né? Maior parte concorda com o modelo cosmológico vigente, tem algumas tensões, tem perguntas ainda em aberto sobre o que é essa matéria escura e como é essa matéria escura, se ela é fria, como a gente acha que a temperatura dela é baixa, ou se ela é interagente, se ela é quente, né? Não quente, mas morna. Né? As tensões estão aí, os próximos grandes levantamentos vão trazer iluminação para isso, esperamos. Né? O universo tem componentes que são exóticas, a gente precisa entender, apesar de a gente falar, tem um modelo que responde o universo. O universo tem cheio de coisas exóticas. Aula, professor. Tá bom, obrigado. Desculpa te interromper. O universo está cheio de coisas exóticas, né? A gente está aqui tentando figure out dela, né? Não basta só a gente ter um modelo que fita, a gente quer saber o que são essas coisas exóticas, a gente quer preencher esses gaps sobre o que é a matéria escura, o que é a energia escura, essas tensões existem, se tem diferenças entre os modelos de universo, tal como visto em alto redshift e em baixo redshift. A gente quer complementar a análise com ondas gravitacionais, entender, né, a questão de astrofísica com ondas gravitacionais e a população de galáxias que tem eventos de onda gravitacional, né, tem mais ou menos colisões de estrelas, né, que são galáxias host desses eventos. A cosmologia observacional, ela hoje, né, gira em torno de big data o tempo inteiro, estatística, processamento de sinais e imagens, métodos computacionais e machine learning eu sou suspeito para dizer, uma coisa que está crescendo. Né? Outra coisa que é uma mensagem que eu espero que vocês tenham captado é que para a gente fitar a cosmologia tem dois grandes caminhos. Um é procurar distâncias, né?
outro é olhar para as densidades, perturbações de densidade, né? Eu botei distinguir dois tipos de distância aqui, densidade. E isso é um recorte, tem muita coisa interessante que pode ser tirada, inclusive propostas de novos observáveis cosmológicos a partir de ondas gravitacionais, por exemplo. Tem muita coisa acontecendo, isso é só um pequeno recorte do que eu queria mostrar para vocês. Pessoal, muito obrigado por estarem até aqui, até agora, né? Mais de 100 pessoas aqui até agora. Se quiserem perguntar, fique à vontade. Enquanto isso, eu vou tentar colocar aqui o Collab por um instante. Ah, o Matheus e o Edilson têm perguntam. Posso falar? Fique à vontade, eu estou indo botar o Google Collab aqui. Edilson, além de você, quem são as pessoas do CBF que fazem cosmologia observacional? Olha, esse nome sempre é um chapéu que você coloca, né? Eu sou cosmólogo observacional, assim, é difícil você dizer, né? Tem pessoas mais e menos inclinadas a esse tipo de pesquisa, né? Eu contei, grosso modo que eu contei, é o trabalho que eu faço e o Martin faz, o Martin Macra, né? Outras pessoas interessadas em análise de dados, como o Felipe Tovar, né? Mas a tradição, a maior parte da tradição do resto do grupo, é uma tradição teórica, eu e o Martin, majoritariamente, fazemos toda essa parte observacional, com, claro, eventuais interesses de outras pessoas que queiram que querem atuar nesse ramo, né? Matheus Ramos, em uma colisão de duas galáxias, seria possível detectar ondas gravitacionais que determinem algo sobre a matéria escura no entorno? E o Lisa seria capaz de detectar ondas gravitacionais primordiais? Olha, vamos lá. Essas ondas gravitacionais, assim, o range de detecção depende hoje de uma quantidade de massa muito específica que vai ter uma gravitacional, uma frequência que para nós é detectável, né? Então, esses detectores em Terra, a gente não tem expectativa que eles olhem ondas gravitacionais primordiais, seriam ondas gravitacionais oscilações lá no universo, tá? Isso é uma coisa. O range que a gente consegue analisar hoje é onde acontecem essas colisões de estrelas, né, quilonova ou buraco negro, né? E não, o campo de duas galáxias colidindo é muito fraco, basicamente elas passam quase que uma por dentro da outra, tá? Não existe, raro é você pensar em colisão de estrela nesse contexto, então não é detectável, e você precisa de uma oscilação relevante do espaço-tempo para você fazer essa medida. Não é exatamente esse o regime de campo forte onde essas coisas vão acontecer. Mais alguma pergunta, comentário? Professor, o Eduardo quer falar. Aí eu vou falar o seguinte, quem quiser aparecer na foto, levantar a mão que a operadora Glória libera vocês. A gente vai fazer uma foto de grupo aqui agora. Glória, você pode ajudar? Enquanto o Eduardo vai falando, eu só vou fazer um overview aqui. Você pode sim. Tem uma biblioteca... Fazendo... Só um minutinho aqui, né? O último Google Collab é um combinado de constraints, né? De modelo cosmológico de supernova EBAL, né? A gente usou uma biblioteca CosmoSys, que é uma biblioteca usada em grandes experimentos, tá? E, de novo, agradecer ao Bernardo Fraga, que trabalhou duramente para tentar fazer esse exemplo, né? Claro, esse exemplo pode ser melhorado, é só um snippet de código, né, para vocês verem como a coisa funciona. A gente importa as bibliotecas, a gente importa as likelihoods, a gente sampleia, combina as coisas e tira aqui, né, rapidamente, vocês verem um plot, vocês podem olhar com calma, dos experimentos de supernova, do supernova com umbal, né, com oscilações acústicas. Né. Então, tem vários feeds aqui, inclusive para modelos, para H0, para parâmetros da energia escura, inclusive para WA, né, que é pensando numa energia escura que muda com o tempo. Acho que é isso. Depois, se tiverem dúvida, meu contato, vocês sabem qual é, vocês têm meu e-mail, fiquem à vontade. Tá bom? Alguém mais quer falar? Vamos fazer a foto. Está todo mundo levantando a mão para aparecer. Eu lembro que pelo menos tinha o Eduardo querendo falar. Tá. Eduardo?
Ele não está mais aqui. Ele deve estar. Ele não está mais conosco. Tá bom, então vamos tirar foto, não tem problema não. E obrigado por todas as mensagens aqui do, que eu estou vendo aqui no chat. Estou salvando para te mandar. Poxa, eu nem pude sorrir. Tira uma outra. Não, eu não tirei foto ainda não, professor. Ah, tá. Ah, tá bom no comentário. Ah, tá. Eu não tô tendo acesso aos alunos para ver para a foto. Eu acho que é você só. Eu não estou vendo ninguém. Glória? Glória. Oi. Peraí, tá, o Eduardo está dizendo que tem que liberar o microfone dele. Eu preciso ficar de olho na outra sala, então... Olha só, o Eduardo disse que queria falar, ele botou aqui que ele está querendo aqui, ele está aqui, mas ele precisa liberar achei o microfone dele. Achei, Eduardo Baladão. Eduardo. Oi, estou aqui falando. Pode falar. Fala aí, Clécio. Não era nada demais, não. Só para agradecer. Eu achei impressionante que você, na semana, você conseguiu dar dois cursos. Você foi muito didático, você deu muitos exemplos, obrigado. Falou muito dos observáveis. E aí, só te agradecer. Eu espero que eu, indo para a pós do CBPF, eu faça esses cursos. Tomara, dê tudo certo. Você será bem-vindo. Giovanni quer falar uma coisa, é isso? Não, é o povo que está levantando a mão para aparecer. Tá, Giovanni, se você quiser falar alguma coisa, manifeste. Mas então vamos aparecer. Pessoal, acho que vocês podem abrir na câmera. Já estou começando a ver vocês aqui. Vou tirar um group picture. Alguns já até vi, mandar, já estou vendo pelos nomes, já até recebi e-mails. Ah, legal. Alguém botou aqui no chat, né, só para lembrar que é o encerramento agora da escola. Né? Antigamente tinha uma confraternização, mas graças ao momento que vivemos, não teremos. Né? Mas, enfim, pelo menos a escola aconteceu, foi abrangente, né? Tem 100 pessoas aqui agora. Todo mundo foi? Priscila? Foi, eu acho que está indo, o tempo está acabando. Glória, conseguiu? Não vou conseguir segurar meu sorriso há muito tempo. Só um minutinho que eu estou conversando. Faltam três, só um minutinho. Estou indo. Eu já comprei. Tem gente que é esperta, já botou uma foto sorrindo. Foi? Só falta um. Aceitei. É que tem que aceitar. O Marcos Álvares não está aceitando. Foi. Está todo mundo agora. Todo mundo. Não levantou a mão, pelo menos. Hein? É, todos levantaram a mão. Ah, foi legal. Deixa eu ficar mais. Vai, hein? Vou sorrir. Hein? Eduardo, Marco e Stephanie tem que abrir a câmera, tá? É. Senão não sai na foto. Não é? Eduardo. Vamos, ele lá. Não está me deixando aparecer a foto. Não. Pode? Não, peraí. Priscila, você tem que abrir a sua também, Priscila. Ah, não. Assim, se você aparecer. Poxa, Priscila. Agora só falta... Ah, mas aí, Priscila, se você aparecer agora, por que tem que aparecer? Eu vi agora, até agora. Não, até agora. Glória. No final eu apareço para vocês. Lá vai, hein? 1, 2, 3, e sorriso. Foi. Beleza, estou vendo o vascaíno aí na câmera da Mariana. Aí, gente, muito obrigado. Fique agora, se vocês puderem, no encerramento. Um prazer revê-los se um dia vocês passarem aí no CBPE. Valeu, gente. Um abraço. Tchau, professor. Estou mandando as fotos pelo Word, tá?
Vou botar o material que falta também, tá no site, tá? Esses últimos colados. Tá uma chuva danada lá fora. Professor? Oi. Tchau, Glória. Obrigada. Prontinho. Ah, agora a Glória apareceu. Essa sou eu. Talvez. Fim do mistério. Talvez. Não tem muita coisa não, né? Porque de óculos e máscara, né? Mas pelo menos... Não dá para ver, continua o mistério. É, dá para ver o cabelo. Gente, parabéns a todos. Muito, obrigado por todo o suporte essa semana, tá bom? Tá, muito obrigada. Obrigada, Priscila. Espero que a gente possa se encontrar algum dia pessoalmente ou novamente. Obrigada. Tchau, tchau, gente. Eu vou encerrar o Zoom, derrubar a gente. Tchau, tchau.